A paz do Senhor Jesus a todos meus irmãos do canal Família Adoração a Deus. Nesse vídeo eu venho aqui relatar um comentário da nossa irmã Leia nas suas redes sociais, que ela diz: Bom dia, cheio da paz do Senhor Jesus. Muito obrigada a todos que estão orando a meu favor. Tenho recebido mensagem de áudio onde oram por mim. Isso tem me animado muito. Amo receber mensagem de áudio com oração, porque eu oro junto e Deus me conforta o coração. Então, muito obrigada. Amanhã a diretoria da IPDA vai definir o tempo de disciplina que aplicarão a mim. Continue orando. Deus abençoe a todos vocês. Amém, meus irmãos? Vamos continuar orando pela nossa irmã Leia Miranda, pela nossa igreja. Eu creio que Deus vai dar vitória, né, para esta igreja a qual Deus levantou, né, uma igreja que grandes bênçãos, grandes vitórias. Eu creio que os irmãos aí já receberam muitos milagres, muitas bênçãos, assim como eu já recebi nesta igreja pentecostal, Deus é amor. Por isso que a fúria do adversário é muito grande contra os servos do Senhor. Amém? Mas vamos continuar orando, apoiando, em oração, em jejum, pelas nossas vidas, pelo nosso lar, pela nação, pela igreja, que eu tenho certeza que a vitória vai ser grande, não só para a vida da nossa irmã Leia, para a vida de todos, em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe e fiquem todos na gloriosa paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a vida de cada um.